Penso ser num carro com marcha lenta ruim. A marcha lenta desse carro aqui é regulada nesse parafuso aqui, ó, nesse parafusinho aqui, ok? E realmente eu vi que ele regulava era muito pouco, mas é claro que não regula. Dá uma olhada na situação da marcha lenta aqui, rapaz do céu, olha isso. Vai fazer uns 30 anos que se não mexe nisso aqui, ou mais, sei lá, dá uma olhada nessa situação. Rapaz, o parafuso nem sei como é que se mexia. Ele faz a passagem do ar desse ponto aqui para cá. Então o ar entra aqui, passa dessa câmara para cá, ok? E faz aqui o vácuo nessa parte aqui, ó. Ok? Ele passa de um para o outro, mas através da tampa superior. Olha que não ia ter marcha lenta nem na China, rapaz. Nem sei de onde que veio tanta sujeira assim, tanta borra. Eu vou tentar lavar esse bico sem desmontar ele, usando uma técnica aqui maluca. Eu tenho um pulsador, então vou ligar o pulsador no cabo que tem aqui, ok? E vamos tentar botar ele para bater, para ver o que que acontece, né? Porque esse bico injetor aqui não encontra para vender não, viu? Muito, muito difícil. Eu não vou nem mexer nele, só vou reparar esses fios aqui, ó. Que a fiação aqui tá, Jesus me ajude, ó. Tá só um fiozinho ou outro só, tá? Isso aqui é responsável por você ter uma péssima um péssimo contato com o bico injetor passando baixa corrente. Tem bico injetor que chega a bater 80 volts na bobina, entendeu? Porque a bobina ela cria uma amplificação de corrente, tá? Então tem bico injetor que chega a bater 80 volts. Inclusive, quando a gente vai ligar no osciloscópio, existe a necessidade de colocar um atenuador. Tá? Mas realmente esse sistema aqui tá bem comprometido mesmo. Tá? Esse setor aqui de vácuo, nossa, ó, entupido, cara, entupido. Ó, não passa ar de uma câmara para outra. Por isso que o carro dá excesso, fica ruim, você não consegue regular nada. Olha a situação ali de baixo, ó. Olha a situação aqui. Essa parte aqui é uma câmara que passa que passa água aqui dentro. Essa água ela aquece essa parte aqui. Rapaz, mas eu tô ruim de foco. Pensa num tiozinho ruim de foco, hein? É que eu fico olhando na peça e não olho na tela do retorno aqui. Então aqui, ó, essa parte aqui ela aquece, passa água aqui dentro, tá? Essa água vem aqui nessa outra peça, ó lá, ó. Ok? Ele vem aqui, ó, ok? Nesse componentezinho aqui, passa aqui por dentro, sai aqui, ó. São três mangueiras aqui, né? E aí o que que acontece? Ele aquece a parte de baixo do TBI, tá? Aquece aqui o ar também que passa aqui, ok? Para dar a regulagem correta aí entre o vácuo e a mistura, ok? E aí com isso ele faz uma boa um bom trabalho aí na parte de injeção. Aqui, ó, essa parte aqui tem aqui é a entrada de combustível. Aqui tem um anel de vedação. Esse anel de vedação você não acha em lugar nenhum. Só quando você compra o kit do TBI. Ali está o kit do TBI. Você vai encontrar isso aqui, tá? Ó, o código aqui, ó. 15541. Aqui, ó, onde você vai achar esse trem aqui, ó. Ok? Procura, dá uma procurada aí na internet aí, que é possível encontrar, tá? Suzucar é o nome do pessoal que vende aqui alguns materiais pra gente aqui, tá bom? Suzucar. Mas aqui vai ter que ser feita uma grande limpeza mesmo. Rapaz do céu, dá uma olhada aqui, ó. Quase que fechou aqui. Vácuo aqui, tava bem difícil.
tá? Ok? Esse é um trabalho que tem que fazer de vez em quando, porque senão realmente fica bem difícil. Outra coisa, eu aconselho você a fazer esse trabalho se você tiver conhecimento na literatura técnica, tá? Se você não tiver conhecimento da literatura técnica, vai ficar difícil, tá bom? Vamos seguindo aqui, depois eu mostro mais um bocado aí para vocês, ok? Ok, olha aí, agora já está começando a querer tomar forma, né? As duas faces aqui foi inclusive verificada a planicidade, tá bem simpático, né? Demos uma conferida, conferimos aqui também a planicidade daqui, tá bem legal. A sujeira foi removida, né? Olha aí, ó, tudo removido, ok? Sujeira toda essa parte aqui do ar, essas partes aqui por onde passa vácuo também. Ok, o vácuo passa aqui, ó, aqui dentro tem dois furinhos, perdão, que acaba, ó, tem até uma sujeirinha ali ainda, ó, que passa o vácuo por aqui e ajuda a fazer a marcha lenta, ok? Ok, já tá tomando forma aí, já tá ficando mais simpático, tá? Vamos tirar aquela sujeirinha que tá ali. É um pelinho aqui no, de pincel na borda da borboleta, né? Ok? Muito bem. Tá começando a caminhar, tá? O trem tá começando a ficar limpo aí. Ok? Vamos seguir. Tá bem diferente deste aqui, né? Olha a situação. Barbaridade. Olha o bico injetor, as gambiarras que tem aqui, ó. Literalmente alguém não sabia soldar, né? Aqui nós vamos aplicar o sugador de solda, tá bom? Vamos aplicar aqui o sugador de solda, vamos tirar isso aqui, vamos refazer a solda de cada um deles, inclusive não deixando sobrar, porque se isso aqui, ó, tocar na carcaça e for o positivo, ele dá curto, tá? Pena que aqui toda a parte plástica aqui, a parte de borracha também toda quebrada. Tá? Não vou nem arriscar a tirar esse bico injetor, porque ele entra sob pressão. Vou tentar fazer uma lavagem com ele amanhã no próprio local. Vamos ver o que, que acontece, né? Vamos ver se a gente consegue bater ele no próprio local. A gente vai usar um pulsador, mergulhar ele na solução e vamos ver o que, que acontece, ok? Beleza? Vamos tocando o barco aqui, tá? E agora olha aí que beleza, aí ó, tudo limpo, olha aí a marcha lenta, ó, ó. Ah, rapaz, não tinha marcha lenta, lógico que não tinha marcha lenta, não tinha nem regulagem de marcha lenta, tudo entupido, toda a parte prática aí da parte de marcha lenta, tudo entupido, né, então tinha que não ter mesmo, né. E toda a parte do ar também, retorno, controle do vácuo, tudo entupido. Eu vou mais tarde dar uma arrumada nesse trem aqui, ó. Rapaz, tá uma... Aqui tem dois fiozinhos só segurando aqui, sabe? Tudo escangalhado. Tem que fazer uma solda correta aqui, tem que tacar o sugador de solda aqui, puxar essa solda e soldar novamente. Esse bico é muito difícil de ser encontrado, tá? Ele se parece bastante com o bico injetor do Stilo, do Fiat Stilo, perdão, é um que veio antes do Stilo, esqueci o nome do danado do carro, da Fiat, fugiu o nome, ele parece com o Stilo veio depois dele, né, mas tá aí, ó, tudo bem limpo já, né, tudo bem lavado, tá, sem nada de sujeira, controle de marcha lenta aqui agora bem legal, tá? E nós estamos aqui com o pulsador para ver como é que anda o bico. Eu vou tirar essa parte aqui, tá? Vou tirar essa parte aqui, vou mergulhar isso aqui numa solução de limpeza e vou banhar o bico e vou fazer a limpeza do bico. Paralelo à limpeza do bico, nessa entrada aqui eu vou injetar pressão, tá? Com o aparelho que eu tenho aí. Aí a gente injeta a pressão aqui e faz a lavagem do bico no mesmo lugar, tá bom? O ideal seria trocar esse trem, né? Mas a gente não consegue achar.
Esse é o problema. Não consegue achar esse bico injetor aqui, tá? E olha só o que que acontece. Nós vamos ligar aqui, ok? Ó. O bico tá batendo, tá? Tá funcionando direitinho. Aparentemente funcionando certinho. Peraí que vai dar curto aqui no negócio aqui. Vai soltar. Não deu. Deu ruim. Eu queria preservar essas partes aqui, mas não teve jeito, ó. Tudo quebrado. Eu tô mostrando outra coisa. Tudo quebrado, os filtros do bico injetor. E o bico injetor aparentemente tá bem legal. Olha o filtro inferior lá da saída, ó. Tá? Tá bem zoado, ó. Tá bem ruinzinho. Ó. Nossa, todo quebrado, pedaço esparramado, olha lá, ó. Parte interna dele, ó. Né? Opa, perdeu o sufoco. Então, preferi fazer já um serviço bem feito. Porque quando você injetava a pressão, o bico pulava fora da sede. É mole? Então, olha lá, ó. Nosso bico injetor na solução. Ó. Ok? Vai trabalhar aí, ó lá, ó, soltando a sujeira, ó, tá vendo? Ó lá, ó. Ó a sujeira começando a sair ali, ó. Legal? Tá aí com 6 mil rotações aproximadamente, soltando a sujeirada. É mole? Ok, nós vamos deixar ele trabalhando aqui por um tempo. Infelizmente a gente não tem como controlar a vazão, né? Mas já vai dar uma boa solução isso aqui, tá? Já vai deixar ele bem legal, tanto o bico injetor quanto a parte aqui dos filtros, né? Vamos ter que conseguir esse filtro aí, tá? De um bico só. Legal? Aguenta aí, a gente já volta. Ah, o solzão tá batendo aqui, tá atrapalhando legal. Agora ficou melhor, né? Fiz um cabo aqui melhorzinho pra poder dar certo aqui, né? Se não dá curto aí complica tudo. Observa lá, ó. Agora é o seguinte, vamos virar ele aqui dos contrário, tomando cuidado aqui com o fio. E vamos dar uma olhadinha aqui. Olha lá. Ah, só o enquadramento que ficou uma porcaria, né? Olha lá. Ok? A agulha batendo ali, ó. Ok? Ai, que belezinha. Ó. Legal? Só precisa dar um talento aqui na parte daquela... O consumo elétrico do bico injetor é muito alto, né? E a gente tem que ter aqui uma solda melhor. Aqui tem um monte de fio solto, ó. Olha lá, ó. Muito mal feito isso aqui. Vai ter que fazer de novo, tá? E existe a séria possibilidade dessa parte aqui acabar encostando ali no miolo ali. E esse aí, se não me engano, é o positivo. Eu não tenho certeza. Mas é show de bola, tá? Olha lá, caminhando, ok? A gente volta aí daqui a pouco. Tá aí todo o conjunto, ó, prontinho, tá? Seco. Bico injetor, nós vamos ver se consegue arranjar esse diacho desse reparo aqui, ó. E mais esse pequeno aqui, ó. Rapaz, é de duvidar, viu? Aqui em Minas é difícil. Olha aí como é que é a sede dele, ó. Tá vendo, ó? O bico injetor, ele vai lá no fundo e é comprimido, perdão, é comprimido pela tampa. Ele tem uma tampa que vai aqui em cima, né?
E ele comprime o bico injetor contra aquela sede. E aquela sede, ela é fechada com esse anel de vedação aqui, ó. Ok? Que vai na ponta do bico injetor. O bico injetor tá bem legal, tá? Fiz todo tipo de teste com o danadinho aqui, ele tá bem legalzinho. Só vou acertar essa solda aqui em cima, né, para ficar decente e começar a montar. Porém, vamos ver onde é que a gente consegue achar esse diacho desse reparo, né? E ver se acha alguma coisa parecida aí. Ok? Muito bem, TBI prontinho para montar. Amanhã, hoje encerrou, domingão, domingão brabo, hoje encerrou. Aí nós vamos montar e a gente posta o resultado por aí, tá bom? Aí, ó, agora sim, ó. Agora tá bem bacana. Vai ter até marcha lenta aí, né? Marcha lenta regulada aqui por um parafuso, né? E não tinha como regular a marcha lenta. Tudo trancado de sujeira, tudo zoado, né? Ok, olha lá, a marcha lenta ali, ó. Essa aí é a ranhura da marcha lenta, né? Ok? Prontinho, no jeito. Olha lá, ó. Parafuso ali da marcha lenta, né? Bem vedadinho, tá? Já anel de vedação trocado. Ok? Tudo pronto. Esperando a montagem agora. Puxa, se tivesse esse trem aí, hein? Ia ficar legal. Tá bom. Segue por aqui. Vamos ver o que a gente consegue, tá? Tá quase pronto. Muito bem. Olha só. Agora nós temos que fazer duas regulagens importantes nesse TBI. A primeira regulagem é aqui do TPS, do sensor de posição da borboleta, que deve estar na posição do fabricante, na posição que ela vem original, tá? Tem gente que mexe nisso aí. Nós vamos selecionar aqui uma escala aqui do multímetro. Pode ser qualquer escala de menor valor, tá? Essa daqui tá ótimo, tá ok? E aí, ó, você vai fazer o seguinte: você vai deslocar esse aqui, assim, aqui, ó, aqui você vai pegar o fio verde e o fio preto, que são os dois fios de interrupção na marcha lenta, tá? Para fazer o valor da marcha lenta. Então você desloca ele aqui, ó lá, sumiu o valor, apagou, deu infinito. Você volta um pouquinho até aparecer o, ó lá, aparecer o valor novamente, você volta e tenta capturar o menor valor possível. Olha lá, deu ali. Volta um pouquinho. Opa, volta mais um pouquinho. Pronto, ó. Epa, saiu. É, saiu, saiu. Opa, quase, quase. Deu infinito. Voltei um pouquinho. Um pouquinho só. Aí. Esse aqui é o ponto exato da regulagem do. Caiu a chave, ó. Eu ia fazer a regulagem com ela. Esse aqui é o ponto correto, ó lá, o menor valor no ajuste, ok? Teve um momento ali que ele deu 0,40, né? Quando a gente aperta, ele vai, ó lá. Esse aqui é o ponto exato da regulagem do TPS, ok? Olha lá, o TPS já está regulado, ok? Então aqui, ó, pegando o fio verde e o fio preto, ok? No multímetro, você seleciona um valor qualquer, gira, ele chega uma hora que ele vai fechar o circuito, ele dá zero. Aí você volta um pouquinho só, ok? Esse aqui é o ponto bacana do sensor TPS, ok? Agora, a regulagem do auxiliar de amortecimento aqui do TPS também. Aqui funciona assim: você vai colocar aqui esse valor e vai ajustar isso aqui, porque isso aqui, quando o carro tá frio, ele empurra essa peça aqui para frente, tá? Isso aqui é bem duro, é bem difícil de puxar. Ó, tô fora do foco, né? Deixa eu acertar o foco aqui.
Ok? Olha lá. Isso aqui é bem duro. Isso aqui é uma peça bem rígida, né? Por dentro aqui ele tem um solenoidezinho, assim, um solenoide, não, perdão, um diafragma, tá? E ele é puxado pelo ar aqui, ó. Ok? É puxado pelo ar. Então, quando você acelera, o carro está ligado, e que está frio ainda, ele vai puxar isso aqui para trás e vai fazer o ajuste correto aqui, ó. Então, o ponto de ajuste dele está aqui, ok? Como a gente já sabe, a gente já conhece esses valores, né? Deixa eu pegar a chave aqui. A chave caiu. Não sei onde foi parar a chave. Agora ficou legal, hein? Então vamos ter que pegar outra aqui. Vamos ver, essa aqui serve. Ok, então olha só. Aqui, ó, você vai vir com a chave aqui e vai fazer um ajustezinho aqui. Opa, me ajudar, ó. Fecharam aqui. Vamos ver se a gente consegue fazer com outra chave aqui. Eu tenho uma canhãozinha aqui. Aí, é a 8, né? Olha lá. Eita, nós, hein? Agora ficou difícil. Aguenta aí que eu já volto. Vou separar uma chave aqui para mexer nesse trem aqui. Já volto para fazer a regulagem do atuador do encosto aqui do corpo de borboleta. Aguenta aí. Puxa, que legal, né? Algum mecânico esperto acabou fazendo uma caca aqui. Me estragou a entrada aqui, que esse parafusinho aqui, ele tem uma proteçãozinha aqui e é uma entrada aqui de chave tipo Torx. Ai, que dureza. Mas tudo bem, vamos seguir aqui que eu acho que já deu para fazer o ajuste aí. Observa aqui, olha, não sei se vai dar para ver, mas como funciona aqui o TPS dele, ó, tá vendo? Os dois terminais, que é o C e o D, que é o marrom, o preto e o verde, eles são uma espécie de liga-desliga. Eles desligam o circuito para fazer a marcha lenta, ok? Então, quando você tira o pé, ele desliga. Se ele não tiver bem ajustado, ou ele faz isso antes ou ele faz depois. Aí fica bem complicado, tá? Aqui estão as instruções para você fazer... Opa, opa, vamos voltar. Cadê, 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 cadê? Vamos voltar aqui, né? No, como ajustar esses trens, né? Então tá aqui, ó, as instruções para você fazer os ajustes do TPS, tá? Opa, que tá em inglês, né? Mas é isso aí mesmo, ó lá, ó. Você faz o ajuste girando ele, tá? Essa folguinha que ele tem. E faz o ajuste conforme nós mostramos ali agora há pouco, ok? Essa peça aqui, essa parte aqui, olha, do amortecimento de aceleração para marcha lenta, motor frio ou quente, você faz assim, ó. Você insere ali a lâmina 04, né, do calibre de lâminas, você faz aqui, ó, nessa parte. Deixa eu colocar o tablet aqui em cima. Faz aqui, ó, coloca o calibre de lâminas aqui. Eu não sei se dá pra ver, mas olha só, tem um espacinho ali, ó, uma lâmina 04, e aí você ajusta o parafuso até que ele encoste somente aqui, ó, ok? Quando o carro estiver ligado, essa peça vai puxar para trás. Enquanto ele está frio, ele não puxa, porque essa peça aqui não permite. Tá? Esse daqui é um termodinâmico. Então, aí quando ele está mais quente, ele abre essa parte aqui. Esse aqui vem para trás, ó, e ele faz o ajuste ali. Ó. Não sei se dá para observar. Olha lá. Ok? Esse é o ajuste correto dessa peça aqui. E o ajuste correto aqui do TPS você acabou de ver usando aqui o fio verde e o fio preto, tá bom? Ele ficou furadinho. Normalmente a gente enfia agulha aqui, mas esse aqui tá meio ressecadinho, então não dá, tive que furar o fio.
Agora, o que é que nós fazemos? Colocamos aqui uma camada de uma tinta específica para isso, para fechar esse furo aqui e não dar problema de vazamento de óleo ou de qualquer outro produto lá para dentro, água até, né, e acabar estragando o fio por dentro, tá? Que isso é possível, tá bom? Nós vamos agora corrigir essa gambiarreira que tá aqui, ó, do injetor, né? Olha lá, tá quase soltando ali, ó, tem um fiozinho só. Ok? Vamos corrigir isso aqui e pronto aqui para instalar lá no carro, tá bom? Aguenta aí e a gente já volta, tá? Lembrando que, olha, nós temos à disposição, tá, todo o manual desse carro, ó. Isso aqui é tudo da parte de injeção eletrônica, ó. Todos os testes que é possível você fazer na parte de injeção eletrônica, ó. Ok? Esquema aqui, ó, do carro. Aqui tem uma outra coisa também muito importante. Deixa eu ver se eu acho aqui. Que é o esquema das mangueiras desse carro, tá? Que eu já vi aqui acontecer casos aqui de carro chegar aqui com as mangueiras todas trocadas de lugar. Ó, aqui, ó. Ok? Olha lá. Deixa o foco acertar, né? Ok. Olha aí, ó. Aqui é a posição das mangueiras, ó. Para onde vai cada mangueira, ó. Aqui entra esse aqui, ó, esse solenoide aqui é justamente o solenoide que abre e empurra essa peça aqui, ó. Aqui que faz esse movimento com o acelerador ali, tá? Com o bloqueio do acelerador. Tá joia? Então aqui eu tenho todas as explicações sobre essas mangueiras, para onde vai cada uma, tá? E o que é que faz cada uma delas, tá? Lembrando que esse material aqui é original da Suzuki, tá? Da Suzuki Corporation. Então, olha só, aqui tem todas as formas de teste, como que você mede. Essa aqui é a tomada de diagnóstico, ó, que fica ali perto do amortecedor dianteiro, do lado do carona, lado esquerdo. E aqui tá a maneira como você vai curto-circuitar para poder tirar o código lampejante lá no painel para você saber o que está errado no carro, tá bom? Ok? Então aqui ensina tudo para você fazer um diagnóstico, inclusive de suspensão, transmissão, enfim, o carro inteiro, até a parte de latas, tá? Você consegue ver aqui, ok? Olha lá, ó. Ok? Aqui está todo o carro. Esse manual a gente tem disponibilizado para alguns parceiros, tá? Ao custo médio aí de R$30 via transferência bancária. Caso você tenha a necessidade de adquirir, entre em contato com a gente, tá bom? Mas olha lá, vamos dar sequência agora nesse trem aqui, resolver esse BO aqui. Bico injetor, vocês viram, tá bem legal. E agora falta só a gente conseguir aqui o reparo, né, do bico injetor. Isso aí nós vamos comprar fora, tá bom? Ok, vamos seguindo. Então tá aqui, ó, gambiarra já desmontada, vamos fechar aqui. Aqui os pinos estão ligados aqui para medir a resistência, tá dando 1.9. A literatura técnica, deixa eu ver aqui se eu acho rapidão. Aqui está. A resistência do injetor, ó qual que tem que ser, ó. De 0,8 a 1.8. Não pode colocar nenhum injetor ou adaptar algum tipo de injetor com a resistência diferente, tá? Que você queima a central, tá bom? Então tá aí, ó. Ó, aqui é o formato do injetor, né? Quando ele tá bom, ele pulveriza o combustível assim. Quando ele tá ruim, ele faz assim, tá? E aí ele já não tá mais legal, já precisa ser substituído. O duro é que esse bico injetor é muito, muito difícil de achar, muito difícil, tá? Bem difícil mesmo, tá? Ele tem dois filtros, tá? Ele já vem com chicotinho, ele não vende sem o chicotinho, tá? Porque ele é lacrado essa parte de cima. Alguém aqui abriu, ó, tudo isso aqui é da injeção eletrônica, ó. Literatura técnica da Suzuki de injeção eletrônica, tá?
Ok? Então, olha só. Vamos fechar ali, fechar essa parte de cima, lacrar tudo, né? E vamos dar prosseguimento aqui, tá bom? Aguenta aí que a gente já volta. Ok, olha aí, ó. O TBI do Vitara já está pronto. Nós vamos fazer a ligação aqui da fiação. Já vamos instalar no local, ok? E vamos ligar as mangueiras, ok? As mangueiras, nós vamos deixar aqui uma foto da ligação aí do sistema de vácuo, tá? Não esquecendo da regulagem, tanto aqui do sensor de posição da borboleta, quanto a regulagem específica aqui do sistema de pressão aqui, ó, sistema de vácuo para acertar a aceleração, ok? Essa peça aqui, olha, ela, olha a diferença que tem aqui, ó, tá vendo, ó? Legal? Ó, presta atenção, ó, tá vendo que tem um vão ali? Essa peça aqui, olha, ela vem para trás, ok? Deixa eu puxar aqui, ó, essa peça aqui vem para trás, ó, e dá uma diferençazinha aqui, ó, ó, ok? Na aceleração. Se tudo estiver funcionando certinho, aqui no vácuo, ele regula a marcha lenta certinho, legal? Aguenta aí que a gente vai colocar lá no local, ó, já está instalado o bico, testado, limpo, ok? A gente já vai instalar lá e já volta. Ok, olha só, o TBI já está no lugar. Agora pensa num rolo danado que é essas mangueiras aqui, né? As mangueirinhas aqui você tem que tomar bastante cuidado. Esse aqui é o retorno do combustível, ok? Essa daqui é a válvula que controla a entrada de água quente e que faz a regulagem da temperatura do TBI, ok? Aqui, controle de marcha lenta, ok? Aqui é uma câmara que faz a regulagem da temperatura, ok? Aqui dentro tem uma mola que faz o vácuo e a temperatura, ok? Muito bem, essa daqui é o atuador, ok? Do sistema de vácuo, ok? E por aí vai. Mas acertar essas mangueiras não é mole não, velho. Mas nós temos uma arma, tá? Pra gente acertar tudo e acertar a regulagem. Vamos fazer aqui a ligação dos fios, né? E já colocar pra funcionar, tá? Essa mangueira vai aqui em cima. Ela vem ali de baixo, olha lá. Ok? Essa daqui é a parte interna do atuador. Isso aqui é uma membrana, né? Que tem uma válvula aqui dentro. E faz a regulagem do vácuo, ok? Muito bem, esse vácuo é importante para regular a marcha lenta ali, conforme eu já mostrei na outra parte, tá bom? Já está o combustível ali no lugar, tá? É importante trocar o anel de vedação, beleza? E vamos seguindo aqui, tá? TBI já no lugar. Ah, nós encontramos uma falha aqui, ó. Olha só como é que estava essa borracha aqui, já era, né? Vamos ter que arrumar uma aqui para substituir essa mangueirinha aqui. Que aqui já era, tá? Eu acho que era reto e forçaram a curva aqui, ó. Rasgou. Essa aqui não serve mais, ok? E se não me engano também estava entupida. Se eu olhar aqui, ó, cadê a mangueira? Tá entupida, ó. Olha lá. O trem tá entupido. Ok? Muito bem. Vamos seguindo em frente aqui, tá? Essa aqui é a mangueira que entra na válvula azul, nessa válvula aqui, ó. Ok? Ela vem daqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Espera aí, se eu girar aqui. Ela vem daqui, ó. Ela vem daqui, dessa parte aqui de baixo, ó. Ok? Essa aqui, ó. E ela entra nessa válvula azul aqui, ó. Ela entra na parte de baixo aqui, ó. Olha ela aqui, ó. Ok, ó, ela tá aqui, entra nessa aqui que tem a cor azul, ok? Eles são divididos por cores para facilitar a ligação aqui da solenoide. Olha lá, pode ver que a cor é igual, ok? Olha lá, então ele é dividido por cores, tá bom? E essa outra aqui, ó, essa outra aqui que é do atuador do acelerador, ok? Ela vem aqui, ó.
Ela tá aqui, ó, na válvula azul, ok? Então ela vem aqui, ó. Ó lá. Beleza? Ó, seguimos aqui em frente, tá bom? Daqui a pouco a gente volta. Ok, olha só, TBI funcionando. Vamos ajustar agora o cabo aqui do acelerador. A marcha lenta ainda está um pouquinho alta, tá? A gente vai tentar regular, mas acabou a falhação. Motor sereninho. Tem um negócio estranho aqui, ó, nas capas aqui, tá? A gente vai marcar com o cliente depois para a gente descobrir o que é que está acontecendo aqui. Mas tem um negócio esquisito aqui. Acho que a capa tá solta ou alguma coisa tá esquisita aqui. Depois a gente vai marcar com o cliente para resolver isso, ok? Regulagem do ar perfeito, sem nenhum vazamento. Vamos analisar esse vazamento de água aqui, ó. Esse vazamentinho aqui tá chato de tirar, hein? Então vamos dar uma olhada, ver o que que acontece aqui e já voltamos aí, tá bom? Mas já tá aí, ó, sereninho, bacana, perfeitinho, tá? E ele tava bem ruimzinho, falhando bastante, tava bem esquisitinho, tá bom? Então vamos seguindo aqui, depois a gente volta pra cá, tá? Falta aqui ligar o vácuo, né, as mangueiras de vácuo e tal, aquela coisa toda, né? E... mas já tá bem sereno, tá? Tá bem bacaninha mesmo, ó, motor paradinho, ó, sereninho. Já voltamos aí com a conclusão, tá bom? Ok, tá prontinho aqui, tá? Vou fechar só o termorretrátil aqui, ó. O termorretrátil do bico injetor ainda tá aberto, né? Ó, a gente nunca isola com fita isolante, tá? Sempre com termorretrátil, principalmente bico injetor. Sem vazamento, ó lá, ó. Ok, não temos mais o vazamento. Aí, ó. Beleza? E vamos seguindo aqui adiante, tá bom? Prontinho, motor sereno, bacana, refrigeração perfeita, carrinho ficou muito legal, tá bom? Vamos informar pro cliente só um barulho esquisito que tem aqui nas correias, né? E depois é só entregar, tá bom? Vou deixar o esquema aí para vocês dessas mangueiras. Se precisar de alguma coisa, acesse Digital 2003, tá bom? É só chamar aí que a gente faz o possível aí, tá? Seguimos aqui em frente, um abraço a todos. Obrigado por acompanhar o canal de Acesse Digital 2003. Abraço a todos.